Personagens fortes, cheias de incertezas, mas que não hesitam em partir para cima dos costumes quando é preciso ou conveniente. Então, quando é que a gente se apaixona? Né? Por tantos vilães. É quando a gente olha, reconhece alguma coisa ali da gente nelas. A nossa Karine Telles é especialista em personagens, digamos, polêmicas. Foi assim, passar por algumas. Foi assim com a Bárbara, a patroa de nobre do filme, Que Horas Ela Volta. Com a Forasteira de Bacurau, aquela que eu contei para ela que eu fiquei com medo quando eu fiquei, saí do cinema, assim, tipo. O pé pra cima, <laughs> e a nossa saudosa Madeleine <laughs> Magural, Magural, foge um pouco disso que a gente estava falando, que a gente se identifica de alguma forma. Não, essa personagem não tem como. Não essa... tem. Até porque eu acho que ela é uma certa alegoria, né? Eu acho que ela não tem ali uma coisa tão realista. Eu acho que ela tá. É um comentário sobre uma coisa muito hum. maior, né? Não é. tem esse, esse lugar que a gente se identifica. Não tem como se identificar. Quer dizer, eu espero que não. <laughs> não, pra, não, é... Eu espero que ninguém tenha se identificado ah. com ela. É, pessoas normais, não. Mas e a a, a, a do que horas ela volta? Qual é o nome dela? Bárbara, dona Bárbara. Ah, Bárbara, Bárbara. Acabei bárbaro. de falar, ela... É. Eu acho que o, o trabalho mais difícil da minha vida. para mim foi muito, muito difícil. Porque é muito descolado de você. É muito descolado de mim. Ao mesmo tempo é uma realidade. É... Não tem nada a ver com a minha realidade, com a minha origem. Uhum. Não tinha essa experiência na minha família. Nunca tivemos pessoas. Né, eu tive, sei lá, minha mãe conta que quando eu era muito pequenininha, durante um ano teve uma pessoa ajudando, uma babá, filhinha, que é a. Que, enfim, até hoje a gente tem contato, conhece e tal. Mas a minha família é uma família classe média baixíssima. Então, eu sou muito mais a Jéssica. Ali eu Do fico quê? brincando. Eu sou, é, uhum. eu sou o Jorge, na verdade. A minha mãe é a primeira pessoa da família que passou. Da quarta série, a primeira mulher Uou. que passou da quarta série na família dela e fez faculdade. Então, eu sou a filha da Jéssica, né? Sou o Jorge. E Regina Cazé, que é uma pessoa que eu cresci assistindo, hum. admirando, achando incrível, e eu tinha que ser a patroa dela e tratar ela mal, Nossa, <laughs> Então, para mim, ali, eu lembro que eu vim para São Paulo, meus filhos eram pequenos, eu ficava sozinha no hotel, estudando texto e pensando assim, e tentando achar um lugar de. É... dessa cegueira da Bárbara, uhum. né? Ela tá tão envolvida com o papel social que ela acha que ela tem que cumprir que ela não enxerga nada não em volta nada. dela. Ela não vê o filho, ela não vê o marido, ela não vê nada. Ela só tá ali achando que ela tem que ser aquela patroa e tal. Foi um trabalho muito difícil. Por essa personagem eu fui maltratada algumas vezes. Olha, é, foi então maltratada já. Fui, fui. Por essa Sim. e agora de novo. E a Madeline? Não, a não che... tudo bem, pandemia, eu não estou, assim, também na rua, Ai, na nos rua. lugares e tal. E quando eu estou na rua, nos lugares, eu estou de máscara. Então, eu não, não, não experimentei tanto essa coisa de ser reconhecida. As poucas vezes que aconteceram, foram já mais recentemente, depois da morte, então as pessoas uhum. já me tratavam com mais fofura, já, a, a, assim. Ah, a tadinha da Madeline morrendo. É, porque oh. foi bonito o que fizeram na novela, eu fiquei é. tocada, assim, foi, né? é. Fizeram uma retrospectiva, em algum lugar ali, uma despedida dela... Mostrando o arrependimento, querendo é, se transformar. Seria a redenção dela. É, teve um, teve um movimento de. E nas redenção. redes sociais. Mas no início, assim, no começo da novela, as pessoas eram, eram bem malvadas. Mas não eram nem com a Delaney, era comigo. As pessoas eram malvadas comigo. Porque a Bruna. É um poço de carisma, né? Hum. Além de ser aquela beleza, ela Sim. muito carismática e ela fez muito bem a personagem. Então as pessoas se apaixonaram por aquela, por aquela personagem. E apareci eu, uma cara desconhecida da TV. Eu não sou uma cara. Sim, As é. pessoas não é a conhecem. Primeira, né? foi a primeira novela das nove? Feia, velha, ah. péssima atriz, várias. E foi a primeira vez na vida. Eu nunca tinha experimentado isso. É Nossa. loucura. Nossa. É Nunca horrível. tinha. Nunca. É de uma covardia, né? É, e é uma loucura porque é um, não é assim. A pessoa não tá dizendo, olha, eu acho que, é, que o seu trabalho poderia ser, é. Assim. não é uma crítica não, construtiva. Né? Não, não é, é só ataque, é só é soco. só um ataque. Aí tem vilão que realmente é vilão que eu considero como vilão mesmo que não tem salvação que a gente não tem como né falar assim ah me identifico com algumas coisas ah tem mas isso aqui tem tem uns traços porque tem um anti-herói eu gosto do anti-herói né o anti-herói ele faz Sim. até algumas coisas que não são tão corretas mas tem um código de ética tem um senso de Sim. justiça ali que está sempre operando né ele mesmo constrói o, o senso de justiça dele mas o vilão não o vilão é maldade por maldade assim está sempre é. na base da crueldade aí é difícil fazer, né? Imagino que seja difícil. Pois é, eu acho que a Madeleine, ela é mais errada do que mar. Eu Sim, também acho né? que tem um lance assim, do marido ser tão um, ter um machismo lá. Sim, não tem, gente, ela casou com o primeiro homem da vida é. dela, foi morar lá. Tem um monte de coisa, né, que, que explica. Que assim, eu justifica. acho que ela cometeu muitos erros. Erros pesados. Assim, acho que mentir para o filho que o pai tinha morrido é, é gravíssimo. Sim. Eu acho que ela cometeu muitos erros. E, e erros também comuns à classe social dela e ao que ela aprendeu a fazer e tal mas eu não acho que ela seja má ela é mimada né ela é mimada ela é irresponsável ela é arrogante ela é metida ela é tudo tudo uma monte. vila da vida real é mas ela não é ela não é. comete maldades né? é. planeja maldades e faz maldades é diferente Sim. De, de personagens que a gente convive na vida real atualmente no país <laughs> exatamente e de outros personagens na novela que são Maus, uhum. assim, né? que estão ali deliberadamente cometendo uma maldade contra alguém, como é. a personagem do Bacurau. É bom a gente é. deixar claro que os personagens, o que a, gente, a vilania que a gente está falando é na dramaturgia, porque os vilões da vida real, dos que a gente é. obrigatoriamente, inclusive, anda convivendo, é, são execráveis, Execraves. são é, é, indesculpáveis. O que, o que cometem. Né? Então aí não, não, tem, não tem camada para a gente avaliar. Aqui a gente está falando de o porquê. A gente até o que eu quero é por que, que a gente vai ficar tão fascinado por um vilão, seja do cinema, seja da novela, essas camadas todas que cada um tem, que a gente vai tirando e vai descobrindo, e aí a gente revela uma coisinha da gente ali outra coisinha da gente ali, e a gente fica numa situação confortável de experimentar a nossa vilania, é, porque sabe que depois era tudo mentirinha, né? Mas eu é. acho que essa é a função da arte também, né? É ser é um espelho para a gente se enxergar ali, é. reconhecer o que a gente se identifica, o que a gente rejeita, o que a gente almeja, o que a gente, que a gente quer, o que a gente não quer. Exatamente, né? na vida real, não. Né? São comportamentos intoleráveis. que A gente, às vezes, sei lá, qualquer coisa que a Madeleine, alguma daquelas coisas que ela tivesse feito na vida real, as reações e a forma com que as pessoas lidariam com aquilo seriam outras. Não, né? e, tem, e tem uma coisa que é que a gente está falando sobre essa questão das camadas, né? E tem uma, uma frase do Luiz Fernando Veríssimo que ele diz que ninguém é uma coisa só, todos nós somos muitos. Então, de fato, ninguém é só bom. Né, de forma linear e ninguém também é só mal. E o que eu acho que acontece na dramaturgia, no geral, é que nessas construções de quem é mocinha e mocinho e os vilões, uhum. acaba que mocinho é chato. Porque, porque teoricamente, fica... é monocórdio, Total. né? Tem um, um sentimento, lá, assim. uma forma de encarar o mundo igual do início ao fim. E o vilão não, tem as várias possibilidades. E aí é a hora que a gente quer realmente se enxergar que a gente precisa se enxergar em uma coisa ou outra, porque eu acho que no mundo, no dia a dia, a gente, muitos de nós, a gente acaba tentando ser bom a maior parte do tempo, né? Porque parece que é o mais legal para a sociedade você ser bom. Só que quando você é, enxerga numa novela, num filme, numa série, seja lá o que for, e aí você olha o personagem mal, ele vai fazer uma coisa que, de repente, você, na vida real, já até pensou em fazer, mas não teve coragem, porque vai, vai soar como uma coisa hum. ruim. Só que no vilão, ali na história, é permitido. Então, você se realiza naquilo, você fala, ah, a gente pode fazer uma coisa em outra. A gente faz, não faz? É porque oh, o não, vilão, vi, a gente gosta também de assistir o vilão, porque o vilão... Ele causa, ele faz assim, ele cria o caos, ele faz o conflito todo da parada, né? Ele Movimento, cria a crise né? total do, do, do lugar. Então, assim, é muito interessante para a gente poder ver, para a gente poder também se sentir lá dentro, se sentir, né? Faz crescer, assim. O, o... E a vida é muito complexa, para se resumir, em bem e mal, né? Em bom e ruim. Esse maniqueísmo é até o é, tópico ilusório assim porque como que pode a gente tem tantas tantas nuances né de cada circunstância cada situação quem vez de onde porque a ação que a gente as, as atitudes que a gente toma as coisas que a gente faz depende de inúmeras coisas né então acho que esse essa a justiça né que faz você ser bom ou ruim ela depende de muitos fatores né? Até na mitologia africana, a gente tem muitas, muitos traços ali, até nos deuses, né? Até os deuses têm tem traços que podem ser considerados não tão, tão corretos ou tão bons dentro dessa, dessa Todos visão eles têm, ocidental. Né? Agora eu quero saber de vocês e de você também de casa. Consegue assumir o lado maldoso não. da sua personalidade? Que? Como é? Nossa, Sabrina chegou a virar o zoinho agora. Ela vai, tá Sabrina? Não vai falar, fala, Não é, é aquilo, aquilo que a Luana estava falando. Eu fui, por exemplo, gente, eu fui criada por uma família, é, uma, avó e vó e vô japoneses, numa casa japonesa, assim, tipo, educada, criada assim para ser uma é, queixa. queixa então assim, eu nunca, eu sempre tinha que dar meu lugar para as outras pessoas, fazer tudo para ser gentil. É, minha avó sempre falava assim para mim, é, se você não gostar de alguma coisa, é melhor ficar quieta, abre a boca para falar um elogio, ser gentil. Então assim, eu fui muito educada ah, e criada dessa forma. Isso, posto. E aí o que acontece? <laughs> eu tenho uma, um, um, a minha vilania está em vários momentos, vocês vão conhecer, a gente vai se conhecer cada vez mais, vocês vão ver. Porque às vezes não tem não. dia que eu quero contrariar só por contrariar. Pirra senta, pira senta. Assim. E aí, eu não sei o que acontece, mas tipo assim, eu posso. Eu concordo, mas eu discordo na hora. Entendeu? Na hora eu vou discordar. É o que me Aí tá, tem uma. Não, é legal, porque aí justifica a saia justa para criar uma saia justa aqui. Vou adorar esse momento. Eu oh, fico irritada com isso. Tem uma isso. outra coisa que eu faço, <laughs> que assim, tá todo chegando. mundo reclama muito, isso é muito ruim, que eu não gerei nem falar aqui que eu vou me expor e depois vai todo mundo concordar. Fala. Porque eu enrolo muitas pessoas. Eu enrolo, enrolo, enrolo. Tipo assim, você vai lá em casa, é, tipo, eu marco o personal. Aí ele chega lá em casa. Aí eu ofereço uma tapioca, ofereço um café, ofereço uma. Isso não é vilania. Eu vou falar o que, que é isso. Falta de educação. Ixi! Eu faço isso com o Gabriel. Eita! eita Gabriel, é isso. Eita! eita, eita, caramba, caramba, eita é briga? É briga? É, cara, é briga. E aí tá esperando! Gente, não. Eu enrolo pra treinar menos. Para Pra treinar, menos, pra treinar é. menos. E aí... Talvez você já possa parar ah, essa lista, tá É, pra treinar menos. Tá aí, bruta. daqui a pouco, vai dar hora. E aí, e aí, aí vai a gente treina um pouquinho só, entendeu? Ah, e várias ah, coisas, tá eu vou fazendo isso. Enrolo muita gente. Ontem, por exemplo, enrolei o Duda até altas horas. Tá Duda. Ah, que o, Duda... Duda. o Duda que, que o Duda queria? O que o Duda queria? que a gente imagina que ele queria? E aí, o que, que mais? Eu até anotei aqui, tem uma até tem uma mais... Tem lista, tem lista. Era para ser <laughs> uma medo, rodada medo. rápida. enquanto. Gente, essa Eu é uma situação um progressiva. Enquanto, enquanto ela é lembra, Karine, qual é a sua finalice? Lembrar. Ai, meu Deus. real, É, real. então. Eu, eu me identifiquei muito com, com a Sabrina. Eu tive uma educação muito rígida nesse sentido, assim. Você teve também? Uma família bastante católica. E minha mãe, uma pessoa, assim, muito cheia de, de moral. E, e muito. Fui educada muito nesse lugar de ser gentil, de ser educada. Eu tenho muita dificuldade de errar na minha vida pessoal, assim. Uhum. Eu sou certinha. Mas você cobra eu esse acerto da vida? também. Me cobro cobro das Você pessoas. cobra? Né? Eu também e... cobro um pouco. Assim, eu cobro das pessoas, eu cobro de mim, eu sou muito certinho Eu tenho até, às vezes, dificuldade de relaxar, uh, de me divertir. Não. Então... Foram poucos momentos em que eu me permiti... E quando ela apareceu? Quando ela aparece, é irreversível. As poucas vezes que eu briguei, nunca mais... Tipo, meio. é quando eu sou boa, eu sou boa, quando eu sou má, eu sou ótima. Nossa, quando eu sou má, eu sou péssima. E as pessoas com quem eu briguei, nunca mais... Vem, Lari, vem, Lari. Sei lá, mas foram três vezes na vida inteira. Tá com medo, assim. Lari? Mas sou... aí você, você, você quer que todo mundo seja que trabalha com você, que tá com você também, seja certinho, correto. Aí você cobra assim de todo mundo também, ou não? Ah, não, mais ou menos. Eu acho que eu sou mais. mais... As pessoas mais próximas de mim são mais cobradas, né? A, na intimidade, assim, porque eu me cobro muito, eu sou muito muitas. Mais um momento. coitado do marido. Não sou casada, não sou casada ah. há séculos. Estou solteiríssima há muito tempo. Ó, oh, mas... atenção, quase que um recado. Rodada Puxa rápida, Luana. A, então, a, a minha vilania é uma vilania, eu acho que pós-moderna, porque é uma ah. vilania total do mundo digital. Porque o que é que eu faço? Eu não lembro okay. se eu já falei disso aqui, ou se eu só falei. Entre a ah. gente. Que, por exemplo, hoje aconteceu: as pessoas vão dar uma tacadinha em mim na internet. Aí eu fico bem bolada, com bastante raiva. O que eu faço? Todos os comentários que aquela pessoa vai fazendo ruins na minha página, eu vou botando em destaque. Eu, eu é deixo cristã. fixado, porque aí eu faço ai, com que a pessoa fique ai. exposta e aí todos os meus seguidores que vão me amam vão lá e esculacham um vingativa. Olha ah, ah, lá, cara demais! Ela é cara faz um de vingativo, mas, mas isso não é massa. Você te... tá se defendendo, isso não é, é. vilania. É uma defesa incrível. Ah, mas eu, é, Aliás, eu vou de, copiar. De, é, é ótimo. Maravilhoso, né? Um um é na verdade. Ah, eu ah. me sinto um pouco agressiva às vezes. Eu, eu, eu acho que eu sou um pouco violenta. Karine, agora você se afasta É isso que você é. queria falar? Não, eu, eu, eu queria Precisa cantar encerrar a música. Encerrar o bloco. A louca. Não, é. sério, porque uma vez eu, eu pensei muito sobre isso, sobre esse ímpeto violento que a gente tem. E às vezes é muito no, nesse ato de defesa, né? Como uhum. a gente tem, vive um monte de coisa, a gente acaba uh, geral, tendo é. É, esse ímpeto. E uma vez eu escrevi uhum. sobre isso. Uma música que, uma música que, que, que tô, tô rindo já com a astrizia, que eu vou cantar a música. Mas é sério. E uma vez eu escrevi sobre isso. Uma música chamada, chamada é. Violenta aqui. Minha voz vai te ferir, meu sorriso vai fazer você sangrar. Minha vida organizada, fluindo bem, será ácido por dentro, te roendo, te engasgando e sufocando. Agonizará sozinha Minha mágoa está virando pó. Minha força espinhos que espetam por ser quem merece sentir esse ódio é você. Essa menina realmente, amigo eu não ando, dia de dentro.